Voltando na programação da Guardiã da Notícia, eu converso agora com o prefeito de Ilhabela, Toninho Colucci, que fala ao vivo sobre as novas medidas que ampliam as regras de entrada no município, decorrente aí ao grande feriadão que pretende aí acontecer para a restrição dos municípios para combater o coronavírus. Boa tarde, prefeito. Boa tarde, Gabi. Boa tarde, ouvintes da Guardiã. Acaba de ser anunciado, então, novas medidas que ampliam, então, as regras de entrada em Ilhabela. Uma delas é a apresentação do teste do coronavírus negativo com o prazo aí de aproximadamente 48 horas. Tem mais alguma regra? Como é que vocês vão fazer para conter aí a entrada na cidade? Então, a ideia não é conter a entrada, né? É garantir que as pessoas que não moram em Ilhabela, que vêm para Ilhabela, que não são trabalhadores de Ilhabela ou trabalhadores de entregas, que não foram vacinados ainda, tem muita gente vacinada na área de saúde, os idosos, né? Então, que essas pessoas que não tiveram essa oportunidade de ser vacinadas e que não estão trabalhando para ingressar na nossa cidade, apresentem um teste do PCR. Como é que vai funcionar, prefeito? O turismo, o munícipe, enfim, chega com o carro, porque o que que acontece? Aqui na região do Grande ABC Paulista, vai ser um feriado de 9 dias prolongados. E muitas pessoas da região do Grande ABC possuem casas de veraneio, tanto Ilhabela como em São Sebastião e Ubatuba. A preocupação é de que essas pessoas que estarão em feriado migrem, então, para o litoral norte. O que vocês pretendem fazer, além, né, de fazer esses testes na entrada da balsa, mas também como é que vai funcionar dentro da cidade? As pessoas vão ter livre acesso? Então, apresentou o teste e ela consegue entrar em Ilhabela. Então, a gente não vai fazer, não é teste rápido. Na verdade, está exigindo que as pessoas tragam o PCR, que é aquele teste suave, né, que você pode fazer em algumas farmácias, alguns laboratórios, inclusive no próprio aeroporto. Para você embarcar num voo internacional, você tem que ter o PCR. Então, a gente está exigindo que as pessoas tragam esse exame com pelo menos 48 horas. Né? Então, não pode ser um exame feito uma semana atrás, não é nada disso. Tem que ter no máximo 2 dias, 48 horas. E aí elas vão poder ingressar. Quem for morador de Ilhabela e que tiver conta de luz, conta de água, de telefone, que provar que é morador, que tem propriedade na ilha, ele e a família dele não vão ser cobrados por isso. A gente entende que essas pessoas, elas vêm para a ilha, são moradoras ou têm segunda residência em Ilhabela, têm o direito de ingressar e é lógico que elas têm manter distanciamento, não fazer festa em casa, usar máscara, higiene das mãos, enfim, ela tem que seguir a normatização que a população daqui já estava seguindo em função aí dessa fase vermelha ou roxa. Prefeito, antes da gente encerrar, como é que está a situação do Rio de Ilhabela em relação ao coronavírus? E também gostaria que o senhor falasse a situação dos hotéis, do comércio, se eles estão fechados, se existe um plano emergencial para atender esses comerciantes da própria cidade e se os hotéis permanecem então fechados e não podem receber então hóspedes. Não, os hotéis têm uma limitação de 50%. Eles não estão fechados, como também não é proibido locação de imóveis. Então, só tem que seguir o regramento que a população daqui segue, né? A gente tem o acesso das praias aí limitado, você não pode ir para a praia praticar o esporte coletivo, pode praticar o esporte individual. Você pode dar uma caminhada, correr na praia, sozinho ou com algum familiar, você pode remar, você pode fazer o surf, são esportes individuais, você não pode jogar uma pelada de futebol, você não pode jogar uma partida de voleibol com diversas pessoas, né, participando daquela prática esportiva. Então é um regramento que a gente já tinha e que quem vier para cá tem que se sujeitar a ele.
Para a gente encerrar, o que o senhor espera, né, depois desse decreto dos prefeitos da região do Grande ABC, então, desses 9 dias seguidos de feriados? Então, eu entendo, né, a atitude desses prefeitos, como do prefeito de São Paulo. Eles estão aí, são legítimos, têm legitimidade para defender os interesses das suas cidades, como nós aqui no litoral também temos que defender o interesse da nossa população, do nosso comércio. Então a gente está aí preocupado com a possibilidade de vir muita gente e com isso a gente correr algum tipo de risco de contaminação à nossa população. E é por isso que esse regramento garantir que a entrada das pessoas que entrarem não venham contaminadas pelo Covid. Tá certo, prefeito. Obrigada pela sua participação. Eu que agradeço, Gabi. Bom dia para você. Prefeito de Ilhabela, Polucci, então, anunciando então essa medida que, inclusive, também acaba de ser publicada em São Sebastião. São Sebastião também acaba de publicar esse decreto solicitando, então, o teste, né, com até 48 horas. A gente vai conversar mais tarde com o prefeito de São Sebastião, Felipe Augusto, e passar as informações em primeira mão. Essa é a Guardiã da Notícia. Eu volto daqui a pouquinho.